Mas como a pele do Earth Dragon é muito dura, eu vou precisar de uma faca bem especial. É por isso que eu trouxe o antigo tesouro da nossa guilda. A nossa preciosa faca de Mithril. Vamos lá. O precioso tesouro da nossa guilda! Pelos registros era pro Mithril conseguir cortar. Por outro lado, a resistência dessa pele é incrível! Ai, que maravilha! Ai, mas como eu vou conseguir cortar? Ô, louco! Ela quebrou no meio! Eu não quero saber como fica o destrinchamento agora. O único jeito vai ser produzir uma faca ainda mais forte de Mithril. Ou seja... Minha carne de dragão! Você vai ter que esperar mais um pouco, O Fel. quê?